A neve caía impiedosa sobre as colinas geladas de Eldória, um reino esquecido nas bordas do mundo conhecido, onde as montanhas se erguiam como sentinelas ancestrais, cobertas por um manto eterno de branco e sombras. O vento uivava como um lobo faminto, carregando flocos que se acumulavam em camadas traiçoeiras, transformando o caminho em um labirinto de perigos invisíveis. Elara apertava os filhotes contra o peito, seus corpinhos quentes e trêmulos, contrastando com o frio que mordia sua pele exposta. Ela era uma mãe solteira, grávida de novo, o ventre arredondado sob o manto puído que mal a protegia. Seus filhos, 3 meninos de olhos selvagens e orelhas ligeiramente pontudas, herança de um pai que nunca vira a luz do dia como homem, eram tudo o que lhe restava. Filhotes de lobo, meio humanos, meio feras, nascidos de um amor proibido que a vilarejo de Winterfell havia amaldiçoado. Elara tropeçava pela trilha estreita que levava à cabana isolada na floresta de pinheiros negros, onde o gelo se agarrava aos galhos como garras de um demônio invernal. Seus pés, envoltos em botas remendadas, afundavam na neve fofa, e cada passo era uma batalha contra o cansaço que se instalava em seus ossos. "Shh, meus amores", murmurava ela, a voz rouca pelo frio e pela exaustão. O mais velho, Thorn, de 5 invernos, choramingava baixinho, seus dedinhos gelados agarrados ao xale que os unia. Os gêmeos Lyr e Fen, de 3 anos, se aninhavam mais fundo, seus olhinhos amarelos brilhando com um instinto primal que Elara temia e amava em igual medida. Eles não eram como as outras crianças da vila. Nas noites de lua cheia, uivavam para o céu, e seus dentes afiados rasgavam carne crua com uma fome que aterrorizava os aldeões. A gravidez a enfraquecera mais do que nunca. O pai deles, um alfa errante que cruzara seu caminho anos atrás em uma feira de tributos na corte de Eldória, havia prometido proteção eterna. Mas ele partira ao amanhecer, deixando apenas sussurros de uma maldição antiga. O sangue dos lobos ancestrais corria em suas veias, amaldiçoado por tratados esquecidos entre humanos e as criaturas das trevas. Elara fugira da vila meses antes, quando os sussurros se tornaram acusações. "Bruxa, monstra!" gritavam os vizinhos atirando pedras em sua porta. Seu próprio pai, um ferreiro cruel de coração endurecido pelo gelo da região, a renegara, chamando-a de vergonha para a linhagem humana. "Você carrega demônios no ventre", rosnara ele, os olhos frios como a forja que manejava. A rejeição ainda doía como uma ferida aberta, alimentando o medo que a consumia. E se seus filhos fossem monstros de verdade? E se ela, com seu corpo marcado por cicatrizes de abusos passados, não fosse digna de protegê-los? A cabana surgiu entre as árvores, uma estrutura tosca de madeira e musgo, semi-enterrada na neve como uma sepultura. Elara empurrou a porta com o ombro, o rangido ecoando no silêncio opressivo. Dentro, o fogo na lareira lutava para sobreviver, lambendo lenha úmida que soltava fumaça acre. Ela depositou os filhotes no chão de palha, envolvendo-os em peles de coelho que caçara na véspera. Thorn se ergueu primeiro, farejando o ar com o narizinho úmido, um traço lupino que o fazia parecer mais animal que criança. "Mamãe, fome!" reclamou ele, a voz infantil misturada a um rosnado baixo. Elara sorriu debilmente, ignorando a pontada no ventre. Ela pegou uma panela enferrujada e atiçou o fogo, derretendo neve para uma sopa rala de raízes e carne seca. Seus movimentos eram lentos, o peso da criança não nascida a inclinando para frente como uma âncora. Enquanto os meninos comiam lambendo os pratos com línguas ávidas, Elara sentou-se ao lado da janela embaçada, olhando para a escuridão que se adensava fora. A floresta de Eldória era um lugar de lendas sombrias. Diziam que os alfas antigos, guardiões das montanhas congeladas, ainda vagavam ali, selados por pactos de sangue com os reis humanos. Tratados que exigiam tributos anuais, virgens ou ouro, para manter a paz entre espécies. Mas a paz era ilusória. O preconceito fervia nas cortes góticas de Pedra Negra, onde nobres de peles pálidas tramavam contra os lobos imundos. Elara tocou o pingente em seu pescoço, um colar de presas que o alfa lhe dera.
Isso te protegerá, dissera ele, os olhos dourados, flamejando com desejo e segredo. Mas proteção alguma a salvara da solidão, do frio que agora rastejava para dentro de sua alma. A noite caiu como um véu, e o vento se intensificou, uivando promessas de tempestade. Os filhotes adormeceram enroscados uns nos outros, seus peitinhos subindo e descendo em ritmo sincronizado, como uma matilha em formação. Elara deitou-se ao lado deles, o ventre pressionado contra as peles, sentindo o chute fraco da vida dentro dela. Lágrimas quentes escorreram por seu rosto, congelando em suas bochechas. "Por que eu?" sussurrou para a escuridão. "Por que nós?" Seu corpo, outrora esbelto, agora marcado por estrias e curvas que a faziam se sentir indigna, um fardo em um mundo que valorizava a pureza humana acima de tudo. Ela sonhava com aceitação, com um amor que não fugisse ao primeiro sinal de monstruosidade. Mas sonhos eram luxos para os fracos, e ela era forte, ou assim se forçava a acreditar. De repente, um som cortou o silêncio, um rosnado baixo, vindo das trevas além da porta. Elara se ergueu, o coração martelando, pegando uma faca enferrujada da mesa. A neve batia contra as paredes e sombras dançavam na janela como fantasmas. Então, uma voz ecoou profunda e ressonante, como o trovejar de uma avalanche distante, infiltrando-se em sua mente e em seu sangue. "Eles são meus, e você também." O ar ficou mais frio, carregado de um cheiro de pinho e ferocidade primal. Elara congelou, os filhotes se agitando em sonhos inquietos, como se sentissem a presença. A voz não era humana, era o chamado de algo antigo, um alfa das lendas, reivindicando o que o destino havia entrelaçado. O medo a paralisou, mas sob ele, uma faísca de algo perigoso. Desejo, talvez, ou o eco de um laço de sangue que ela mal compreendia. A porta tremeu e as trevas pareciam vivos, esperando sua resposta. A porta da cabana rangeu como os ossos de um morto, abrindo-se para a noite voraz. Elara apertou a faca com mais força, os nós dos dedos brancos contra o metal frio, enquanto o vento invadia o interior como um sopro de gelo vivo. Os filhotes se mexeram nos sonhos, Thorne erguendo a cabeça primeiro, os olhos amarelos piscando na penumbra, farejando o ar carregado de algo selvagem e inconfundível. O cheiro de pinho úmido misturava-se a um musque primal, como terra revirada após uma caçada, e Elara sentiu um tremor percorrer sua espinha. Não só de medo, mas de um reconhecimento visceral, como se seu sangue respondesse a um chamado ancestral. "Quem está aí?" sussurrou ela, a voz falhando no ar gélido. Seu ventre contraiu-se em uma pontada aguda, a criança dentro dela se agitando como se pressentisse a ameaça. A gravidez a tornava vulnerável, o corpo pesado e marcado por estrias que serpenteavam como rios de prata sobre sua pele, lembretes de uma feminilidade que o mundo a ensinara a odiar. Ela se sentia exposta, indigna, uma mãe que carregava filhotes amaldiçoados em um ventre que já fora profanado por mãos cruéis no passado. Seu pai, com seus punhos como martelos da forja, a chamara de fraca, de suja, por causa de um estupro que ele fingira não ver, preferindo culpar sua natureza impura. Agora, sozinha na floresta de Eldória, Elara se perguntava se ele tinha razão. Talvez ela fosse mesmo um ímã para as trevas. Uma sombra se materializou no limiar, alta e imponente, bloqueando o luar prateado que filtrava entre os pinheiros negros. Ele era um colosso de músculos esculpidos pela selvageria, a pele bronzeada contrastando com o manto de peles escuras que caía de ombros largos como as muralhas de uma fortaleza. Seus olhos, dourados e flamejantes como brasas em uma forja infernal, fixaram-se nela com uma intensidade que a fez recuar um passo. Cabelos negros, longos e desgrenhados, emolduravam um rosto angular, marcado por cicatrizes que contavam histórias de batalhas antigas, presas de lobo tatuadas na mandíbula, um sinal de alfa supremo. Ele não era o errante que a engravidara anos antes. Este era algo mais antigo, mais perigoso, um eco das lendas que os anciãos de Winterfell sussurravam ao redor das fogueiras. Draven, o rei das sombras, guardião das montanhas congeladas,
selado por tratados de sangue que exigiam obediência eterna dos humanos. Você me ouviu, disse ele, a voz um ronco grave que reverberava em seu peito como o trovejar de uma avalanche. Cada palavra parecia entrelaçar-se ao ar, infiltrando-se na mente de Elara como raízes de uma árvore ancestral. Ele deu um passo à frente, a neve derretendo sob suas botas de couro reforçado, e os filhotes se ergueram rosnando baixinho em uníssono. Thorne avançou, os dentinhos afiados à mostra, mas Draven ergueu uma mão e o menino parou, os olhos arregalados em uma mistura de medo e fascínio. Eles carregam meu sangue. O laço é inquebrável. Elara engoliu em seco, o coração disparado como um coelho na neve. Seu sangue, você é o alfa das lendas, o que selaram nas profundezas de Eldória por quebrar os pactos. Ela se lembrou das histórias. Draven, o imortal que desafiara os reis humanos, exigindo tributos não de ouro, mas de lealdade verdadeira. Ele fora traído por uma rainha ciumenta, amaldiçoado a vagar nas trevas até que seu sangue fosse chamado de volta. O pingente em seu pescoço aqueceu contra a pele, as presas vibrando como se respondessem à presença dele, o errante de anos atrás. Fora um mensageiro? Um fragmento dele? Draven inclinou a cabeça, os olhos percorrendo seu corpo com uma lentidão que a fez corar apesar do frio. Ele via além das curvas inchadas pela gravidez, além das cicatrizes escondidas sob o vestido puído, via a força teimosa, o desejo reprimido por pertencimento. Eu sou o que os tratados temem. E você, Elara, porta minha herança. Seus filhotes são meus herdeiros, nascidos do sangue que eu derramei nas guerras antigas. A criança em seu ventre. Ela selará o pacto. Ele se aproximou mais, o calor de seu corpo combatendo o vento uivante, e estendeu a mão tocando o ar perto de seu rosto sem ousar mais. Você fugiu da vila por causa deles, mas o preconceito os segue como uma maldição. Eu posso protegê-los, posso protegê-la. As palavras dele eram uma âncora em meio à tempestade emocional que a assolava. Elara sentiu lágrimas quentes brotarem, misturando-se ao suor frio em sua testa. Proteger? Como? Meu pai me chamou de monstro. A vila me apedrejou. Eu me sinto quebrada, indigna de criar algo tão selvagem. Sua voz quebrou, revelando as camadas de trauma, as noites em que se escondera dos punhos do ferreiro, o estupro que a deixara vazia, a rejeição que a fizera duvidar de seu valor. Seus filhotes, com sua fome primal e uivos noturnos, eram espelhos de sua própria monstruosidade. E se ela falhasse com eles? E se o alfa a visse como os outros, uma fêmea fraca, um fardo? Draven rosnou baixo, um som que era tanto fúria quanto compaixão. Ele se ajoelhou devagar, nivelando os olhos aos dela, e pela primeira vez, Elara viu a vulnerabilidade em seu olhar dourado, o peso de séculos de solidão, de pactos traídos que o isolaram como uma fortaleza de gelo. Você não é quebrada, Elara. Seu sangue me chamou das trevas através dos filhotes. É um laço de sangue, antigo como as montanhas. Eu fui amaldiçoado por amar além das barreiras. Uma humana como você, séculos atrás. Ela me traiu por medo, mas você carrega coragem no ventre. Sua mão finalmente tocou a dela, envolvendo a faca com gentileza feroz, e um calor se espalhou por sua pele, como se o toque despertasse algo adormecido em seu sangue. Os filhotes se aproximaram, Lyr e Fen cheirando sua perna, enquanto Thorne se encostava em seu joelho, aceitando o alfa como matilha. Mas o momento foi interrompido por um uivo distante, ecoando das colinas nevadas. Caçadores da vila, talvez, atraídos pelos rumores de uma bruxa com demônios. Draven se ergueu, os músculos tensionando-se como cordas de arco. Eles vêm. Os tratados foram quebrados. Os humanos temem o despertar dos alfas. Venha comigo, para as profundezas da floresta, onde minha corte sombria espera. Lá você encontrará aceitação, não julgamento. Ele estendeu a mão novamente, os olhos implorando o que sua voz não dizia. Uma aliança que poderia se tornar amor, um bálsamo para as feridas de ambos. Elara hesitou, o ventre doendo com o peso da escolha.
Fugir significava abraçar o desconhecido, o poder que pulsava em suas veias, mas também o risco de se perder na ferocidade dele. Os filhotes olhavam para ela confiantes e, pela primeira vez, ela sentiu uma faísca de poder próprio, não como vítima, mas como guardiã. Com um suspiro trêmulo, ela largou a faca e pegou a mão dele, o toque enviando ondas de desejo proibido por seu corpo exausto. Eu vou, pelos meus filhos, e talvez por mim. A tempestade rugiu mais forte enquanto eles saíam para a neve. Os filhotes nos braços de Draven e Elara ao seu lado, o laço se tecendo como uma teia de sangue e sombras. As trevas os engoliram, mas pela primeira vez não pareciam inimigas, pareciam lar. A neve caía em véus espessos, transformando a floresta de Eldória em um labirinto de sombras brancas e galhos retorcidos, onde o vento sussurrava segredos ancestrais entre os pinheiros negros. Elara seguia Draven pela trilha invisível, seus passos afundando na crosta gelada que rangia como ossos sob o peso. O alfa carregava os filhotes nos braços fortes, Thorn aninhado contra seu peito largo, os gêmeos Lyr e Fen enrolados em seu manto, como filhotes de uma matilha unida. O calor dele emanava como uma fornalha viva, combatendo o frio que mordia a pele de Elara, mas nada podia aquecer o turbilhão em seu coração. Cada respiração saía em nuvens ofegantes, e o ventre pesado a fazia tropeçar, uma mão instintivamente apoiada na curva arredondada, onde a criança chutava com urgência, como se sentisse a mudança no ar. Um cheiro de terra úmida, de sangue antigo e de algo selvagem que a atraía e aterrorizava. Draven não olhava para trás, mas sua presença era uma âncora, guiando-a através da escuridão que se adensava como uma maldição viva. «Fique perto», murmurou ele, a voz um ronco baixo que ecoava em seu sangue, vibrando no pingente de presas que agora pulsava quente contra sua clavícula. Os caçadores da vila não ousam entrar fundo na floresta, mas os tratados quebrados os tornam imprudentes. Eles temem o que acordamos. Seus olhos dourados cortavam a névoa, alertas, e Elara via as cicatrizes em seu pescoço se destacarem à luz fraca da lua, marcas de batalhas que remontavam a eras de pactos traídos. Ele era o rei das sombras, selado por séculos em uma prisão de gelo e esquecimento, até que o sangue dela, misturado ao dos filhotes, o chamara de volta. Mas por quê? Porque ela, uma humana marcada por rejeições e abusos, fora escolhida para esse laço? O caminho desceu para um vale oculto, onde as árvores se abriam em uma clareira cercada por penhascos escarpados, cobertos de gelo que brilhava como presas de um dragão adormecido. Ali a neve era mais profunda, acumulando-se em dunas traiçoeiras que engoliam as pernas de Elara até os joelhos. Ela parou, ofegante, o corpo protestando com uma dor aguda que subia pelas costas. «Eu não aguento mais», confessou, a voz rouca pelo esforço, lágrimas congelando em cílios úmidos. Os filhotes se mexeram nos braços de Draven, Thorn erguendo a cabeça para uivar baixinho, um som que ecoou nas rochas como um chamado primal. Elara se sentia exposta, seu vestido puído colando a pele suada, apesar do frio, as estrias no ventre visíveis como mapas de uma jornada dolorosa. Eles precisam de descanso. Eu preciso. O que é isso tudo, Draven? Por que meus filhos, nosso sangue, nos une a você? Ele se virou devagar, depositando os filhotes na neve fofa com gentileza surpreendente para um ser de lendas ferozes. Thorn correu para Elara, abraçando suas pernas, enquanto Lyr e Fen farejavam o ar, seus olhinhos amarelos brilhando com curiosidade instintiva. Draven se aproximou, o corpo imponente projetando uma sombra que a envolveu como um abraço sombrio. Seus olhos se suavizaram, revelando camadas de dor antiga, o peso de uma traição que o isolara, de uma amante humana que o entregara aos reis por medo da imortalidade que ele oferecia. «Sente-se aqui», disse ele, guiando-a para uma rocha coberta de musgo congelado, suas mãos grandes e calejadas, tocando seus ombros com uma reverência que a fez tremer. O toque era fogo em sua pele gelada, despertando um calor proibido no fundo de seu ventre,
misturado ao medo de se entregar a algo tão poderoso. Enquanto Elara se acomodava, Draven acocorou-se ao lado dela, os filhotes se enroscando entre eles, como se instintivamente formassem uma matilha. O laço de sangue é mais antigo que Eldória, explicou ele, a voz baixa como o sussurro de folhas mortas. Séculos atrás, eu liderei os alfas contra os humanos que nos caçavam por nossas peles e presas. Firmamos um tratado, tributos de ouro e lealdade em troca de paz. Mas uma rainha, minha companheira, quebrou o pacto por ciúmes, selando-me nas profundezas com uma maldição de sangue. Meu essência se fragmentou, espalhando-se em errantes como o que a encontrou anos atrás. Ele plantou minha semente em você, Elara, sem saber. Seus filhotes carregam o despertar. Uivos que ecoam em minhas veias, chamando-me de volta. Seus dedos traçaram o ar perto de seu rosto, hesitantes, como se temesse quebrá-la. E você? Seu sangue humano misturado ao nosso é o elo. A criança em seu ventre selará tudo, quebrando a maldição se aceitarmos o pacto. Elara engoliu em seco, o coração apertado por uma mistura de terror e anseio. Ela tocou o ventre, sentindo o chute como um eco do poder que ele descrevia. Mas eu sou nada. Meu pai me batia por ser fraca, por carregar marcas que ele chamava de impureza. A vila me viu como bruxa por causa dos meninos, por causa do que aconteceu naquela noite escura, quando um estranho me forçou e fugiu. Eu me sinto um monstro, Draven, indigna de algo tão grandioso. E se eu os levar para sua corte e eles me rejeitarem como todos os outros? Lágrimas escorreram, quentes contra o frio, e Thorne lambeu sua mão, um gesto infantil que a ancorou. Seus traumas a sufocavam, o estupro que a deixara vazia, a rejeição que a fizera duvidar de seu valor, o corpo que agora carregava vida em meio a cicatrizes que a faziam se esconder. Draven rosnou suavemente, um som de fúria contida contra os fantasmas do passado dela. Ele pegou sua mão, entrelaçando os dedos com uma força gentil, e o calor se espalhou como um elixir, aliviando a dor em seu ventre. Você não é monstro, Elara. Seu sofrimento forjou você mais forte que qualquer alfa. Eu vi rainhas de cortes góticas tramarem por poder, mas nenhuma carregou vida em meio à neve como você faz. Na minha corte sombria, nas cavernas, sob as montanhas, há aceitação, lobos e humanos unidos por laços verdadeiros, não preconceitos. Eu fui o monstro por séculos, sozinho nas trevas, desejando o que você oferece. Família, pertencimento. Seus olhos flamejaram com desejo sensual, percorrendo suas curvas com uma fome que a fez corar, mas também com uma promessa de proteção, de curar as feridas que o mundo infligira. Um uivo agudo cortou o ar, mais próximo agora vindo das bordas da clareira. Draven se ergueu, os músculos tensionando-se como uma fera prestes a saltar. Caçadores, sibilou ele, os filhotes rosnando em resposta, seus corpinhos se eriçando com presas minúsculas. Elara se levantou, o pânico apertando seu peito, mas uma faísca de coragem, alimentada pelo toque dele, a fez erguer o queixo. Eu luto com você, disse ela, a voz firme apesar do tremor. Draven assentiu, orgulho brilhando em seu olhar, e puxou-a para mais perto. O corpo dele um escudo vivo. Juntos, eles enfrentaram a névoa que se adensava, os caçadores emergindo como sombras armadas com tochas e lanças, olhos cheios de ódio pelo alfa amaldiçoado que as lendas prometiam destruir. A batalha foi rápida e feroz. Draven saltou como um lobo sombrio, derrubando o primeiro com um rosnado que ecoou nas rochas, enquanto Elara protegia os filhotes, usando uma pedra para afastar outro. O sangue espirrou na neve, tingindo-a de vermelho como um pacto selado, e os caçadores recuaram, uivando maldições sobre bruxas e demônios. Mas o confronto deixou Elara ferida, um corte superficial no braço, que Draven lambeu com uma ternura primal, o toque de sua língua enviando ondas de calor que a fizeram ofegar. Você é minha agora, sussurrou ele, os lábios roçando sua pele, e eu sou seu. Eles prosseguiram, a clareira dando lugar a uma entrada oculta nas rochas, onde a corte sombria os esperava.
Um mundo de cavernas iluminadas por cristais de gelo que pulsavam como corações vivos. Elara entrou. O braço de Draven ao redor de sua cintura, sentindo o laço se aprofundar, transformando o medo em uma paixão nascente, um amor que desafiava maldições e preconceitos. Pela primeira vez, as trevas pareciam um refúgio, onde suas feridas poderiam cicatrizar. As cavernas da corte sombria se estendiam como veias pulsantes sob as montanhas de Eldória, iluminadas por cristais de gelo que emitiam uma luz azulada e etérea, como corações congelados batendo em ritmo ancestral. O ar era úmido e carregado de um cheiro de terra molhada e musgo antigo, misturado ao eco distante de uivos que reverberavam nas paredes de pedra negra, esculpidas por garras de gerações passadas. Elara pisava com cautela no chão irregular, o braço de Draven firme ao redor de sua cintura, sustentando seu peso, enquanto o ventre a inclinava para a frente. Cada passo ecoava como um sussurro de destino, e os filhotes, agora acordados e curiosos, corriam à frente, suas risadinhas infantis misturadas a rosnados baixos, explorando o novo lar com instintos lupinos que os faziam se eriçar de excitação. Draven a guiou por um corredor amplo, onde tapeçarias tecidas com fios de prata e peles pendiam das paredes, retratando batalhas antigas, alfas em forma de lobos negros enfrentando reis humanos em salões góticos, selos de sangue pingando como rubis em pergaminhos rasgados. Esta é a Câmara das Sombras, murmurou ele, a voz um ronco suave que vibrava contra sua pele, enviando arrepios que nada tinham a ver com o frio. Aqui, os tratados foram forjados e quebrados. Meu povo, os remanescentes dos clãs ancestrais, vive em harmonia com as trevas, mas o preconceito ainda rasteja como raízes podres. Seus olhos dourados se voltaram para ela, cheios de uma intensidade que a fazia corar, como se ele visse através das camadas de dúvida que a cobriam. As estrias em seu ventre, as cicatrizes escondidas sob o vestido, marcas de um corpo que carregara dor e vida em igual medida. Eles emergiram em uma vasta sala central, um salão de teto abobadado que se assemelhava a uma catedral profana, com estalactites de gelo pendendo como presas de um deus adormecido. Lobos em forma humana, alguns com peles salpicadas de cinza, outros com olhos que brilhavam como luar, se reuniram ao redor de uma fogueira central, alimentada por raízes luminescentes que não queimavam, mas iluminavam rostos marcados por séculos de exílio. Uma fêmea alta, com cabelos prateados trançados em dreads adornados por ossos, ergueu-se ao vê-los, seus lábios se curvando em um sorriso feroz. Draven, o rei desperto. E quem é essa humana que carrega seu cheiro no sangue? Sua voz era um rosnado melodioso, mas os olhos estreitaram-se ao pousar em Elara, avaliando o ventre arredondado e os filhotes que agora se escondiam atrás das pernas da mãe. Esta é Elara, respondeu Draven, puxando-a para mais perto, seu corpo um escudo vivo contra olhares curiosos e hostis. Ela porta os herdeiros do clã. O laço de sangue a une a nós, quebrando a maldição que me selou. Os filhotes, sentindo a tensão, rosnaram baixinho, Thorne avançando com presas à mostra, enquanto Lyr e Fen se aninhavam em Elara, seus corpinhos quentes contrastando com o ar gélido. A fêmea, chamada Cira, inclinou a cabeça, farejando o ar. Herdeiros? De uma humana marcada pela fraqueza dos mortais? Os tratados exigem pureza de sangue, rei, e se ela trouxer a traição de volta, como a rainha de outrora? Murmúrios se espalharam pelo salão, ecos de preconceito antigo. Humanos eram vistos como traidores, fracos, portadores de maldições que diluíam o poder lupino. Elara sentiu o estômago revirar, o peso da rejeição familiar voltando como uma avalanche. Seu pai a chamara de impura, a vila a apedrejara por carregar demônios, e agora, nesta corte de sombras, ela era novamente a estranha, o fardo. Lágrimas ardentes brotaram, mas ela as engoliu, erguendo o queixo com uma coragem forjada na solidão. Eu não pedi isso, disse ela, a voz firme apesar do tremor, ecoando no salão silencioso. Meus filhos uivam para a lua porque o sangue deles clama por pertencimento.
não por maldição. Eu os protegi sozinha na neve, contra o frio e os caçadores, enquanto meu corpo se partia para dar-lhes vida. Se isso é fraqueza, então que os tratados se quebrem. Eu os criei com amor, não com ódio. Seus dedos apertaram o pingente de presas que pulsava como um coração vivo, e pela primeira vez, uma faísca de poder próprio acendeu em seu peito, como se o laço com Draven despertasse algo adormecido em seu sangue humano. Draven rosnou, um som que silenciou o salão como um trovão. Ele se posicionou ao lado dela, a mão possessiva em sua lombar. O toque enviando ondas de calor sensual que a fizeram ofegar baixinho. Elara não é traidora, ela é a chave. Seu ventre carrega a seladora da maldição, uma filha que unirá humanos e alfas de verdade, não por ouro ou medo, mas por laços de sangue e desejo. Seus olhos flamejaram ao percorrer o corpo dela, vendo não as curvas inchadas pela gravidez como fraqueza, mas como símbolo de força primordial. Cira recuou, mas o desafio permaneceu no ar, um obstáculo que testaria o pacto nascente. Os filhotes, sentindo a proteção do alfa, relaxaram, Thorn subindo nos braços de Draven como se ele fosse pai desde sempre. Enquanto o grupo se dispersava para um banquete rústico, carnes assadas em espetos de osso e pães de raízes selvagens, Draven levou Elara para uma alcova lateral, uma câmara menor com peles macias espalhadas no chão e uma fonte de água termal borbulhando no centro, vapor subindo como fantasmas benevolentes. "Descanse aqui", sussurrou ele, ajudando-a a se deitar, seus dedos traçando gentilmente as estrias em seu ventre exposto quando ela ergueu o vestido para aliviar a pressão. O toque era elétrico, despertando um desejo profundo e proibido, misturado ao medo de se entregar completamente. Você enfrentou Cira com a ferocidade de uma rainha. Seu trauma não a define, ele a moldou para isso. Elara pegou a mão dele, pressionando-a contra sua pele, sentindo o chute da criança como uma bênção compartilhada. "Eu temo perder o controle, Draven. Meu pai me quebrou, me fez duvidar de cada curva, de cada cicatriz. E se eu não for forte o suficiente para esta corte? E se o preconceito aqui for pior que na vila?" Lágrimas escorreram, mas ele as limpou com o polegar, inclinando-se para roçar os lábios em sua testa, um gesto de ternura que se transformou em algo mais intenso quando seus olhos se encontraram. "Você é forte o suficiente para mim", ronronou ele, a voz rouca de desejo reprimido por séculos. "Deixe-me mostrar." Seu beijo foi lento, exploratório, saboreando o sal de suas lágrimas e o doce de sua rendição, enquanto o laço de sangue pulsava entre eles, tecendo memórias antigas, visões de pactos selados em rituais de lua cheia, onde alfas e humanas se uniam em êxtase primal. Mas o momento foi interrompido por um mensageiro ofegante, um lobo jovem com pelagem manchada de sangue fresco. "Rei, os caçadores da vila se aliam aos nobres da corte gótica de Eldória. Eles marcham com tochas e maldições, exigindo o cumprimento dos tratados antigos, sua cabeça e os filhotes como tributo." Draven se ergueu, os músculos tensionando-se como uma fera prestes a caçar, mas seus olhos voltaram para Elara com uma promessa feroz. "Eles não nos terão. Prepare-se. O confronto virá, mas juntos quebraremos as correntes." Elara assentiu, o fogo em seu sangue aceso, sentindo o crescimento de uma mulher não mais quebrada, mas renascida nas sombras, uma guardiã pronta para lutar por amor, aceitação e o futuro de sua matilha. Os filhotes se juntaram a eles, enroscando-se em suas pernas, e enquanto a corte se mobilizava com uivos de guerra, Elara tocou o ventre, jurando em silêncio que sua filha nasceria livre, em um mundo onde monstros se tornavam família. As trevas da caverna pareciam menos opressivas agora, iluminadas pela faísca de esperança que Draven acendera em seu coração ferido. As cavernas da corte sombria fervilhavam com o eco de garras raspando pedra e uivos que se entrelaçavam como fios de uma teia ancestral. O ar, denso e carregado de umidade gelada, pulsava com a urgência da matilha se preparando para a guerra. Elara observava da alcova, o corpo pesado encostado às peles macias, enquanto Draven coordenava os alfas ao redor da fogueira central.
Seus músculos se tensionavam sob a pele bronzeada, as cicatrizes na mandíbula reluzindo à luz dos cristais azuis, como marcas de um pacto eterno gravado em carne. Ele era a encarnação da ferocidade primordial, mas seus olhos dourados voltavam para ela a cada instante, uma âncora de proteção em meio ao caos que se avizinhava. Os filhotes se aninhavam a seus pés, Thorne mordiscando uma tira de carne seca que Cira lhes jogara com relutância. Os gêmeos Lyr e Fen imitando os rosnados dos guerreiros mais velhos. Elara sentia o ventre contrair-se em espasmos irregulares, a criança dentro dela se agitando, como se pressentisse o sangue que logo seria derramado. Suas mãos tremiam ao tocar as estrias prateadas, lembretes de uma maternidade forjada na dor. Noites em que o pai a espancara por envergonhar a família, no estupro que plantara a semente de Thorne sem consentimento, na rejeição da vila que a marcara como bruxa. Aqui, na corte, o preconceito era sutil, como raízes venenosas sob a terra. Olhares de Cira que haviam como fraqueza humana. Murmúrios sobre tratados que exigiam pureza lupina. E se eu os levar à ruína? Sussurrou para si mesma, o medo roendo sua alma como o frio da neve que deixara para trás. Draven se aproximou dispensando um grupo de sentinelas com um gesto imperioso. Ele se ajoelhou diante dela, as mãos grandes envolvendo as dela, com uma gentileza que contrastava sua força bruta. O mensageiro trouxe notícias piores. Os nobres da corte gótica de Eldória enviaram emissários com maldições antigas, pergaminhos selados com sangue de reis traidores. Eles exigem os filhotes como tributo, alegando que quebramos o pacto ao despertarmos. Sua voz era um ronco grave, vibrando em seu peito como um trovão contido, e Elara sentiu o laço de sangue pulsar entre eles. Um calor que subia por suas veias, misturando medo a um desejo ardente que a fazia corar. Ele traçou os dedos por sua bochecha, limpando uma lágrima invisível, e inclinou-se mais perto, o cheiro de pinho e ferocidade primal a envolvendo. Mas eu não os entregarei, nem você. Ela engoliu em seco, o coração martelando contra as costelas. E se Cira tiver razão? Eu sou humana, Draven. Meu sangue dilui o de vocês. Meu pai me ensinou que sou indigna, fraca, marcada por abusos que me tornaram um vaso quebrado. Como posso lutar ao seu lado quando mal me aguento em pé? As palavras saíram roucas, carregadas de traumas que a sufocavam. As noites escondida na forja, os punhos do ferreiro caindo como martelos, o estranho que a violentara na feira de tributos, deixando-a vazia e sozinha, com uma criança no ventre. Os filhotes ergueram os olhos, sentindo sua angústia, e Thorne roçou a cabeça em sua perna, um gesto que a ancorou à realidade feroz e pura deles. Draven rosnou baixo, um som de fúria protetora que ecoou na alcova. Ele puxou-a para seus braços, o corpo dele um muro de calor contra o frio das cavernas, e pressionou os lábios em sua testa, descendo devagar até o pescoço, onde o pingente de presas pulsava como um coração compartilhado. Seu sangue não dilui, ele fortalece. Eu fui selado por uma humana que temeu meu poder, traindo-me por imortalidade que não queria dividir. Séculos nas trevas me ensinaram solidão, Draven, o rei sem matilha. Mas você me chamou de volta com sua coragem, carregando vida em meio à neve e ao ódio. Seu toque se tornou mais íntimo, os dedos deslizando pela curva de seu ventre, sentindo o chute da filha não nascida como uma bênção ritualística. Elara ofegou um arrepio sensual percorrendo sua espinha, o desejo reprimido florescendo como uma flor noturna, um anseio por aceitação que transcendia o corpo, tocando a alma ferida. Antes que pudesse responder, um estrondo sacudiu as paredes, o som de rochas se partindo, seguido de gritos humanos misturados a uivos lupinos. "Eles vieram pelo túnel sul!" berrou Cira do salão principal, sua silhueta alta emergindo na entrada da alcova, a espada de osso na mão. Nobres com guardas armados, carregando o tomo das maldições, artefatos que prendem alfas em gelo eterno. Draven se ergueu, transformando-se parcialmente, presas alongando-se e olhos flamejando, mas hesitou, olhando para Elara. "Fique aqui. Proteja-os."
Não, rebateu ela, a voz surpreendendo-a pela firmeza. Algo despertava em seu sangue. O laço com ele. O instinto maternal misturado a um poder sutil, como raízes se entrelaçando à terra ancestral. Ela se levantou, ignorando a dor lancinante no ventre, e pegou uma adaga curva que Cira lhe estendera com relutância. Eu luto, pelos meus filhotes, por nós. Os meninos rosnaram em aprovação, formando um círculo protetor ao seu redor, enquanto Cira assentia, um brilho de respeito relutante em seus olhos prateados. O confronto irrompeu no salão central como uma avalanche viva. Caçadores da vila, aliados aos nobres de mantos bordados com selos góticos, invadiram com tochas flamejantes e pergaminhos que sussurravam maldições em línguas esquecidas. Um nobre alto, de rosto pálido e olhos frios como as muralhas de Eldória, ergueu o tomo, suas páginas se abrindo para revelar runas que brilhavam com sangue coagulado. Pelo tratado eterno, o alfa das sombras e seus bastardos serão selados. A humana é o catalisador. Mate-a e a maldição se completa. Flechas voaram, uma cravando-se no ombro de um lobo aliado. Mas Draven saltou como uma sombra viva, derrubando o nobre com um golpe que ecoou como trovão, o tomo caindo na fogueira e crepitando em chamas azuis. Elara se viu no meio da fúria, protegendo os filhotes de um caçador que a reconhecia da vila, o mesmo que atirara pedras em sua porta. "Bruxa imunda!" cuspiu ele, avançando com uma lança. O pânico a invadiu. Memórias de rejeição e dor explodindo como feridas reabertas. Mas o laço com Draven pulsou, e ela sentiu uma onda de força, visões fugidias de rituais antigos, sangue misturado em luas cheias, unindo espécies em êxtase e poder. Com um grito primal, ela arremessou a adaga, acertando o ombro do homem, que recuou uivando. Cira lutava ao seu lado agora, as duas formando uma barreira feroz, enquanto os filhotes mordiam tornozelos expostos, seus instintos lupinos florescendo. Draven alcançou-a no clímax da batalha, o corpo salpicado de sangue inimigo, e a puxou para si, beijando-a com urgência desesperada em meio ao caos, um selo de amor que desafiava a morte, suas línguas dançando como chamas em uma forja compartilhada. "Você é minha rainha", ronronou ele contra seus lábios, o desejo sensual entrelaçado à vitória. Mas um grito de Cira cortou o ar. O nobre, ferido mas vivo, invocara uma maldição parcial do tomo, e tentáculos de gelo se ergueram do chão, envolvendo as pernas de Draven, puxando-o para as profundezas frias. Elara estendeu a mão, o ventre contraindo-se em uma dor profética, sentindo o sangue dela, o laço como a chave. "Não o leve", gritou, cortando o ar com as unhas, e uma faísca de poder explodiu de seu toque, quebrando o gelo como vidro. Os inimigos recuaram, mas o nobre fugiu com um fragmento do tomo prometendo retaliação. A corte uivou em triunfo, mas Elara caiu de joelhos, o parto se aproximando como uma tempestade inevitável. O laço com Draven agora, um farol em meio à dor. Ele a ergueu nos braços, levando-a de volta à alcova, onde as sombras pareciam sussurrar promessas de um nascimento que selaria destinos. Amor, poder e uma matilha unida contra as trevas que ainda espreitavam. A alcova pulsava com uma luz etérea, os cristais de gelo nas paredes emitindo um brilho azul que dançava como veias vivas, refletindo o suor que perlava a pele de Elara. O ar estava carregado de umidade quente da fonte termal, misturando-se ao cheiro metálico de sangue da batalha recente e ao musque primal de Draven, que a deitava com cuidado sobre as peles macias. Seu corpo tremia, não só pelo frio residual das cavernas, mas pela onda de contrações que a varriam como uma tempestade interna, rasgando suas defesas com garras invisíveis. Os filhotes se enroscavam ao seu lado, Thorn pressionando o rostinho úmido contra sua mão, enquanto Lyr e Fen lambiam seus dedos com instintos protetores, seus olhinhos amarelos brilhando com uma mistura de medo e fascínio primal. Draven ajoelhou-se ao pé da cama improvisada, as mãos grandes e calejadas envolvendo as dela, os olhos dourados fixos nos dela com uma intensidade que transcendia o desejo.
era uma âncora em meio ao caos. Respire, Elara. O laço nos une. Sinta meu sangue no seu. Sua voz era um ronco baixo, reverberando em seu peito como o eco de uivos ancestrais, e ele pressionou a palma contra seu ventre, onde a criança se debatia com fúria, como se ansiasse pelo mundo das sombras. O toque dele era fogo vivo, aliviando a dor por um instante, mas despertando também um calor sensual que subia por sua espinha, misturando agonia a um anseio profundo proibido. Anos de solidão, de toques cruéis que a marcaram como indigna, pareciam se dissolver no calor dele, mas o medo persistia. E se o nascimento trouxesse mais maldição que bênção? E se sua fraqueza humana condenasse todos? Não posso, gemeu ela, arqueando as costas enquanto outra contração a atravessava, o corpo inchado e marcado por estrias que serpenteavam como rios de prata sob a pele suada. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, congelando em trilhas frias contra o ar úmido. Meu pai disse que eu era quebrada, que nenhum filho meu seria puro. O estupro. A vila. Eu carrego isso tudo no sangue. E se ela nascer como monstro por minha causa? As palavras saíam entrecortadas, revelando as camadas de trauma que a sufocavam. Os punhos do ferreiro caindo como martelos em sua infância, o estranho na feira que a profanara, deixando Thorne como uma ferida eterna. A rejeição que a fizera se esconder nas sombras, duvidando de cada curva, de cada suspiro de vida em seu ventre. Os filhotes rosnaram baixinho, sentindo sua angústia, e Thorne uivou, um som infantil que ecoou nas paredes, como um chamado ritualístico. Draven inclinou-se para a frente, os lábios roçando sua testa suada, descendo devagar até sua orelha, onde sussurrou com uma ferocidade terna. Você não é quebrada. Você é o elo que os tratados sonharam, mas nunca ousaram forjar. Seu sangue humano desperta o meu, Elara. Eu fui o monstro nas trevas por séculos, selado por uma traição que me roubou a matilha. Mas você me trouxe de volta, com esses filhotes, com essa filha que selará o pacto. Seus dedos traçaram as estrias em seu ventre, não com pena, mas com reverência, como se tocasse runas antigas em uma relíquia sagrada. O gesto era íntimo, sensual, enviando ondas de calor que combatiam a dor, fazendo-a ofegar enquanto o laço de sangue pulsava entre eles. Visões fugidias de rituais lunares, onde alfas e humanas se uniam em êxtase, sangue misturado em taças de osso, selando imortalidade através do amor. Cira irrompeu na alcova, o rosto salpicado de sangue seco, carregando um pano embebido em ervas que exalavam um aroma terroso e calmante. Seu preconceito anterior se dissipara na batalha, substituído por um respeito relutante. Ela via agora a força na humana que lutara ao seu lado. A corte segura as entradas, disse ela, ajoelhando-se para ajudar, pressionando o pano frio contra a testa de Elara. Os nobres fugiram com o fragmento do tomo, mas o pacto está frágil. O nascimento deve ser o ritual, sangue dela no seu, rei, para quebrar a maldição de vez. Os filhotes se afastaram ligeiramente, formando um círculo protetor, enquanto Elara gritava, o corpo se abrindo em uma agonia que parecia rasgar sua alma. Horas se arrastaram como eternidades nas sombras da caverna, o vapor da fonte subindo em espirais que dançavam com os uivos distantes da matilha. Draven nunca a deixou, suas mãos guiando o parto com uma precisão instintiva, murmurando palavras antigas em uma língua lupina que ecoava como um cântico. Empurre, minha rainha. Sinta o poder no seu sangue, o mesmo que me chamou das profundezas. Elara agarrou seus ombros, as unhas cravando na pele bronzeada, e com um último grito primal que reverberou pelas paredes, como um uivo de loba, a criança emergiu, uma menina de pele rosada e olhos que piscavam com um brilho dourado sutil, herdeira do laço entre mundos. Draven cortou o cordão com uma presa afiada, envolvendo a bebê em peles macias, e pressionou-a contra o peito de Elara, onde ela mamou com fome instintiva, os dedinhos se fechando ao redor do pingente de presas que agora brilhava como um sol nascente. Um tremor percorreu o ar, os cristais da caverna pulsando em uníssono, e Elara sentiu o laço se completar,
uma onda de memórias antigas inundando sua mente. Tratados forjados em sangue, maldições quebradas por uniões verdadeiras, o poder da natureza despertando em seu sangue humano. Lágrimas de alívio misturaram-se ao suor, e ela olhou para Draven, vendo não o alfa temido das lendas, mas o companheiro que curara suas feridas com aceitação feroz. Lyra, sussurrou ela, nomeando a filha em homenagem às luas que guiavam os uivos. Os filhotes se aproximaram, cheirando a irmãzinha com curiosidade, Thorn lambendo sua testa em um gesto de irmandade matilhada. Cira sorriu pela primeira vez, um gesto raro em sua face marcada por batalhas. O pacto está selado. Os nobres tremerão agora. Uma rainha humana com sangue de alfa no ventre une o que os tratados dividiram. Draven deitou-se ao lado de Elara, envolvendo-a e a bebê em seus braços fortes. O corpo dele um escudo vivo contra as sombras que ainda espreitavam. Seus lábios encontraram os dela em um beijo profundo, lento, carregado de desejo reprimido, que agora florescia livre, línguas entrelaçando-se como raízes em terra fértil, o gosto de sangue e sal selando uma promessa eterna. Você nos salvou, Elara. Seu trauma não te define. Ele te tornou a guardiã que Eudória precisava. Eu te amo, não apesar das cicatrizes, mas por causa delas. O toque dele desceu por suas curvas exaustas, gentil e possessivo, acendendo faíscas de paixão que prometiam noites de rituais íntimos, onde monstros se tornavam amantes. Elara sorriu, o peso da gravidez dando lugar a uma leveza recém-nascida, o medo de indignidade se dissolvendo no calor da matilha. Pela primeira vez, as trevas da corte sombria pareciam um lar, um refúgio onde o preconceito se curvava ao amor, onde sua família uivava unida contra as tempestades que viriam. Fora das cavernas, a neve caía suave sobre as montanhas, sussurrando promessas de um futuro entrelaçado em sangue e sombras, onde a voz nas trevas havia encontrado sua eco eterno.